Escola Básica Central Fatumbeta enfrenta falta de livro didático, onde dificulta estudante a ter acesso à leitura no ralo trabalho escola. Professor Apoio Técnico Escola Básica Central Fatumbeta, Daniel Soares, Hateten, escola estabeleceu na biblioteca escolar, a tu facilita estudante Sira, onde desenvolve habilidade de ler, hackerek no ralo trabalho escola. Obrigatoriamente, professor sempre motiva estudante a tu ir hábito ler. Nune, bile aumenta conhecimento, criatividade, pensamento crítico, onde descobre mundo. Biblioteca, né? Lolo, né? Sai motivação e daba a educação Timor-Larantoma. A tu, né? Sira, foi ensaio. Nele vai ter estudante, Sira. Bele, retan, benefício rumo a você, biblioteca. E a Fatin Hanesan, professor Miguel da Conceição, afirma: biblioteca menos livro didático Hanesan, matemática, ciências sociais, língua portuguesa, no Seluctan, nebe dificulta estudantes. A minha biblioteca, loro, a minha alunos tama, mas essa hora se da nebe mamuk, se a mais tama estuda, a sabe se a. E até pensar uma, se a mãe acesso, a não é lá do suficiente cari, tamba, e a se no ano be, geografia no ano nem lá já, nem lá suficiente, se se lo que é nem já suficiente mais be, lá do, tamba, a tu empresta mais be, lá vai ter estudante para close. Então, venia da Laruma lá cuidado. Então, se ele tinha livro de menos para viver, então, lá ia ter. Nedune, ao label é fo, mas bem, ao fo, batida, mas estuda ia em ele. A tamba preocupação, né? RTTL tenta confirmar a diretora de educação no município dele, mas bem ocupado o serviço selo. Escola Básica Central Fatumbeta, o total estudante, Hamutuk, Nain Atusia Racing, no professores Hatnulo. Gracilda Oliveira, Elvira de Carvalho, RTL. Atuhetan informação factuais não atuais, queta haluha, inscreva e ha canal RTL, hanehan botão notificação. Fó comentário, não faz tutan, va media social, Siraceluk.